suficientes. Olha o arco-íris, olha o arco-íris, olha o arco-íris, olha o arco-íris. Não vê mais ninguém. Tenho direito à frente do meu treco. Obrigada, bom dia. A estar com este. Mas o carrinho é meu. Não. Queres filmar? Filma. Já está. O Renato já assinou. Já não faz não sei quanto tempo, logo, tipo, mais de um mês, já não sei como é que há de fazer isto. Portanto, olá pessoas, sejam bem-vindas a mais um torneio. Mas caso não é olá pessoas, é olá, olá pessoas bonitas, como eu sempre digo. Estamos... Olá pessoas bonitas, tudo bem? Estamos no torneio da Loura, a 6ª Ordem de Mérito, se eu não estou em erro. Apanhámos uma chuvada a vir para aqui, mas felizmente para já as coisas estão controladas. Ele está como caddy, as usual. A estrear um material novo. A estrear um material novo. Estou quase a ser eu a jogar outra vez. Comecei do 15, já estamos no 16. Eu estou com tosse porque estou na segunda semana de recuperação da Covid. Sim, eu tive pela segunda vez Covid, uma antes das vacinas e agora depois das vacinas. Recuperei bem, mas eu já vou entretanto falar disso. A minha bola está aqui. Marina. Está o piso molhado, está o piso molhado, está o piso molhado. Teste de medo. Olha quem é que tomou conta aqui da câmara da Mariana. Sou eu. Mariana está a jogar agora no torneio. Está a usar os sapatinhos novos da Cancura. Temos aqui o novo carrinho, o novo saco. Por isso é que estamos um bocadinho assim meio perdidos com aqui com o carro, porque lá está. A Mariana está a descobrir onde é que pôs as coisas e isso. E eu estou-me a habituar aqui ao novo carrinho, que por si só é um bocadinho pesado. Mas nada, é que uma pessoa como eu, muitos músculos, que bate-se no ginásio 2 e 3 vezes por semana, uma agora neste momento, porque não estou com muito tempo. Ok, buraco 17 feito. O meu caddy vai ali com os pantalones todos sujinhos. No entanto, 3 buracos feitos. O primeiro foi de aquecimento, o segundo foi semi-aquecimento e este já foi a sério. Agora vamos a ver se volta a ser aquecimento, semi-aquecimento e aquecimento. E eu tenho a dizer, o Otávio está a jogar, o Otávio. Tenho a dizer, Cancura. E eu estou a jogar tipo com terreno à chuva, zero. Até tem calor nos pés. Adoro! What? Está aqui o Renato, que vai jogar agora. E o Otávio aqui. Olá! Olá! Agora. Hello. Hello! Renato Maia, no ti do 18. Ai, ai. Da Quinta da Loura, Renato Maia. Como? Isto é uma estratégia. Não, a mim não distrai, eu já sou distraído para tudo isso. E depois temos ele. Não, já chega, já chega. Não, já chega, já chega. Não quero saber. Não, não, não quero saber. Não aparece, não. Nem mão. Ora bem, tenho a luva. Está a ficar quente, mas olhem só o negro que está para ali.
é deste negro que eu não gosto. Porque tipo, está bué de sol e depois negro. Não gosto. E ela está a ver-me a gravar em rio. Ela está ali ao fundo. Ela está tipo lá ao fundo. Está tipo muito vento e o tempo está tipo estranho. Porque parece que fica sol, depois fica nublado, depois chove, depois fica calor. Está tão estranho. O GC corre bem até ao final. Ela já não joga golfe para aí há um mês. Então, olha, ela está-me a pedir o putt. Eu vou-lhe entregar o putt. Que é este. Que é para ela fechar a jogada. Bom pati. Ai, mano. Faltam boi buracos. Fizemos 4 de outra volta. Vamos agora no 6. No 6º. Este homem. Pensa que penas ou coisinhas brancas estão ao lado de bolas, nem que seja tipo estes caminhos todos manhosos. Ah, está uma bola ao lado. Não! Só que não, Diogo! Só que não! Eu tenho que ver os metros, nem sabes se é este. Mas eu sei. É o 7. Mariana? Mariana? Não é este. Não é isso? Não. Não aqui. Quer dizer, estou a 80, vá, 90 metros, vai-me dar o 7, que eu faço mais de 100. Tipo. Ui, mesmo no green. Foi jogado, minha menina. Obrigada. Olha. Oi. Tudo bom? Onde é que está o buraco disto? Diga. Diga. Olha o meu cabelo, babe! Parabéns! Ah, fogo! Tanto tempo, esta rapariga está a dormir na baliza. Malta, de 0 a 10, vou deixar isto para vocês. Quero que vocês analisem o trabalho aqui do meu caddy, de 0 a 10. Deixem aí nos comentários, eu quero ver. Ah, mas justifiquem. Não quero só tipo, ah, dou um 5. Não, quero que justifiquem. Eu não sei, lá está, malta. Tenho que ter em consideração a situação. Eu estou para aqui e o meu caddy está tipo bué de longe de mim. Os caddies têm que estar juntos dos jogadores. Chegamos à minha bola. E ele chegou finalmente, estou irado, que o caminho foi longo. Filmas agora? Filmas porque estou a mandar. Aí eu não gosto nada deste chão. Aí eu detesto este chão. Bom, o que a gente vai fazer é telefonar ao querido Mudei a casa para eles mudarem aqui também o pavimento, por causa que a Mariana não gosta do chão. LOL. Ainda estou suja, né? Dá a comer pipocas. Por que se estás no cinema? E agora passei para o fundo. A vida é um cinema. Não faz sentido. Life is a cinema. E a bola veio muito bem, mas bateu aqui na ponta da árvore. Não faz a puta ideia da golfe para. Pois não, ela ia pôr da linha. Onde é que ela se meteu? A minha desapareceu. A minha tocou mesmo na ponta da árvore. Malta, vou ter de parar aqui um bocadinho para ir procurar a bola, porque senão não dá. Wish me luck. Afinal, a bola... Está aqui. Foi por causa da árvore. E acho que eu fui um bocadinho violenta. Com a minha bola ali e a bandeira ali. Um bocadinho violenta.
Renato, palavras. Hã? Palavras, foi filmado. É um monstro, é um monstro. Assim que vamos mesmo. Não acredito. Ah! Ai, se ela entrasse, era incrível! Foi uma boa bola? Foi uma boa bola. Em 10, quanto pontuação que lhe davas? Dou-lhe um 8,5. Eu dou-lhe um 9,5. Sim, mas é só porque és tu. Exatamente. Bolão Maroca, lindo, lindo, lindo Maroca. Bem jogado Maroca, gosto. Bem jogado Maroca. Mas vocês não veem o behind the scenes, isto é o behind the scenes. Vai, mostra o behind the scenes. Está aqui, está aqui. Está aqui. Behind the scenes. Encontramos, Mariana. Adeus. Como está? Queria só lhe dizer que sou alto fã do seu jogo de golfe. E é fã de eu me suar? Sim. Ah, ali. Mas no rap ao pé de banco. Not bad, not good, but not too bad. Uma malta. Estou no último buraco, o que é dito atravessado. Assim de forma muito rápida. Eu tive Covid há praticamente 2 semanas atrás. Apanhei no meu escritório, porque toda a gente já estava sem máscara. Eu já andava um bocado sem máscara, mas andava com máscara em alguns momentos. Mas houve algum descuido qualquer da minha parte e apanhei. Infelizmente, toda a minha família apanhou. Desta vez tive uma espécie de gripe, daí estar às vezes um bocadinho congestionada ainda. Tive muitos arrepios de frio, tive alguma falta de ar, tal como na primeira vez. Tive algum cansaço, mas não dores de corpo, só cansaço. E não é uma experiência muito agradável de passar, muito honestamente. E eu só quero que tenham noção e tenham cuidado e protejam-se, principalmente nas multidões e em espaços fechados. Mas basicamente foi isto, agora é a minha vez de jogar, portanto, vamos ao último buraco. Natá, estamos on? Estamos on. E neste momento voltei a ser jogadora barra minha própria caddy, porque o meu caddy resolveu fazer cenas de telemóvel, não sei. Pá, o meu carro, que é novo, ele vira muito para a esquerda e eu não consigo... Ah, vocês veem bué. Está-se a passar. Olha aqui. Olha que bonito. Estamos a subir para o início do 14, porque o meu carro ficou ali em cima. Temos o caddy a fazer o que lhe compete. Mas é que ele depois, tipo, estava em esforço. Espera, eu falei em caddy. Não, acabou aqui, foi a parte de subir, nhonhão. Não, acabou muito, porque estamos no rough, que é muito mais pesado. Queres falar aqui de uma cena? Preciso falar de uma cena. Vamos falar de sapatos. Como é que eu me senti? Honestamente, muito bem. São à prova d'água, que adoro. Portanto, hoje o chão estava muito molhado ao início, foi tipo perfeito para fazer o test drive dos novos sapatos. Tenho outros, não usei desta vez, mas literalmente eu vim hoje em pandã, camisolinha branca por baixo, camisola da Blur azul, calças azuis escuras, ténis brancos e azul escuro. Hoje vim literalmente em pandã. Em relação mesmo aos sapatos, são muito confortáveis para 18 buracos. Aguentaram-se lindamente, gostei bué, a cor é muito bonita,
Acho que foi isso que me atraiu nos mesmos. São da marca Cancura. Mal posso esperar por usar os outros numa próxima ocasião de torneio, porque eu acho que eles dão tanto para o verão como para o inverno. É isto. São fixe, não são? São muito bonitos e ficam tudo bem. Eu agora vamos arrumar aqui a tralha toda. Lá está, os outros sapatos que eu não usei hoje. Pá, eu não resisti ao azulinho. Eu gosto muito de azul. Sou muita menina de azul, como podem ver. Há alguém que também é de azul. Calhou, né? Calhou. Calhou, até porque estás a usar também um azul, tipo. E o carro é azul. Eu juro que isto não foi combinado. Portanto, hoje estreiei estes, um bocadinho cagadinhos, mas tenho que os limpar. E na próxima vez, se tudo correr bem, vou usar estes. E tens no teu Instagram e no teu TikTok o unboxing. Ah, o unboxing está exatamente no meu Instagram e também no meu TikTok. Um obrigado à Cancura, do fundo do heart, por sapatinhos novos que eu adoro. E obviamente que agora ainda tenho mais um extra motivo para cuidar deles. São muito confortáveis mesmo. E agora vou arrumar esta quantidade toda de tralha, porque tenho cartões para entregar e já é praticamente 10 para 1. Há pessoas com fome e eu tenho sede. E bom, malta, o vídeo terminou muito a mal. Eu acabei por entregar os cartões e vim-me embora, não almocei lá e não acabei o vídeo. E agora, para despedir, eu não sei fazer isto, porque eu já estou bué destreinada por não fazer um vlog há não sei quanto tempo. Por isso, obrigada por terem assistido, vemo-nos num próximo vídeo, provavelmente vlog de golf ou não. Vem uma surpresazinha ou outra, deixem um like, comentem, eu quero ver o que é que vocês acham do Kevin, faz favor. E vemos depois. Bye!